pessoal, tudo bem? Estou muito feliz de estar com vocês de novo, infelizmente não em presencial, não ao vivo, por causa das nossas dificuldades, né? Por causa da pandemia, mas logo logo vai passar, tá? E logo logo vou estar aqui com vocês para a gente tocar, tá? Eu vou vir, quando acabar eu vou vir ver vocês, tá bom? Bom, hoje vamos continuar nossa viagem musical. E a gente pelo continente africano. E hoje a gente vai, como eu falei da outra vez, vamos para a Costa do Marfim. Vamos falar um pouquinho da Costa do Marfim. A Côte d'Ivoire em francês, tá? O nome é Côte d'Ivoire, tá? A Costa do Marfim é um país da África Ocidental. Ele é limitado ao norte pelo Mali e pelo Burkina Faso, a leste pelo Gana, ao sul pelo Oceano Atlântico e a oeste pela Libéria e pela Guiné. Sua capital é Yamoussoukro, que nome complicado, não? Yamoussoukro, mas a maior cidade e antiga e capital econômica, né, do país é Abidjan. Na verdade, era para ser Abidjan a capital, né? Só que um cara de quem eu vou falar daqui a pouco, que foi o primeiro presidente, ele resolveu colocar Yamoussoukro como capital porque é a cidade onde ele nasceu, tá? Vamos falar sobre isso depois. Já pensou? Ah, eu nasci ali, então vai ser a capital. Bom, antes da sua colonização pelos europeus, né, que eu já vou falar sobre a colonização depois, mas a Côte do Marfim, como já disse várias vezes, o continente africano tinha impérios, tinha civilizações, reinados antes da chegada dos europeus. Os europeus só fizeram um estrago no continente, tá? Enfim, eles exploraram o continente africano, tá? Mas enfim, antes da colonização pelos europeus, a Costa do Marfim era o lar de vários estados, incluindo o Reino Jamon, o Império de Kong e Baoli, tá? Quer dizer, tinha civilizações, tinha reinados lá. Mas a região se tornou uma colônia da França na época, né, no final do século XIX, 1884 exatamente, quando a Europa, se lembra que eu falei que a Europa ela se dividiu, compartilhou o continente africano como se fosse deles? Então, nessa época, a França pegou essa região, tá, que vai se tornar a Costa do Marfim. E ele conquistou sua independência em 1960. A independência ela foi liderada pelo Félix Houphouët-Boigny. É aquele que eu falei para vocês que trocou a capital. O Félix Houphouët-Boigny, ele foi também o primeiro presidente do país depois da sua independência. E ele vai ficar no poder, sabe quanto tempo? Dá um chute. 30 anos. Isso aqui não é democracia, tá? 30 anos com o apoio dos seus amigos franceses. Tá? A gente pode dizer com muita certeza que a França do Houphouët-Boigny, a Costa do Marfim do Houphouët, ah, olha aqui, ó, isso é um lapso, eu falei a França em vez de falar a Costa do Marfim, a Costa do Marfim do Houphouët-Boigny, mas continua mais ou menos, ela é um exemplo perfeito do que a gente chama de França-África, que é uma coisa muito criticada e muito criticável. Vou explicar o que é. A França-África é a relação neocolonial, quer dizer, acabou a colonização, mas o é antigo, quer dizer, a colonização se lembra, né? Um sistema que um país, ele que administra o outro país, ele decide que o país colônia é dele, e que é ele que manda. Então, acabou. A colonização acabou, mas o Brasil já foi colônia do Portugal, não é mais. Enfim, aí às vezes acabou a colonização, mas às vezes o antigo colonizador, ele continua a mandar, mais de maneira mais escura, mais escondida, mas ele continua a mandar no país, nessa colônia. Isso aqui tem uma relação quase dominante com sua antiga colônia. Isso aqui acontece muito, foi muito denunciado nas antigas colônias da França, tá?
É muito importante ter isso na mente, tá? Mas vamos ouvir um pouco de música da época, né? Dessa época, dos anos 60, né? Com Amédée Pierre, tá? Que é um precursor, ele é considerado um precursor da música contemporânea na Côte do Marfim. Vamos ouvir Moussiou, Moussiou, um grande sucesso do Amédée Pierre. Barbana mumu asabale kota o mala nansa o. Ala kupareki, ana yeyi atu senemu. Ala kupareki, ana yeyi ni asenete. Kupare de ya ona niare basito babola mau. Kupare de ya ona niare basito babola mau. Ficou 30 anos, tá? Mas pelo menos tinha um negócio que a Côte do Marfim, depois a gente vai falar disso, são várias etnias, tá? E a gente sempre tem que lembrar que o continente africano, antes da chegada dos europeus, eram reinados, cada um na sua, tá? Aí chegaram os europeus e aí delimitaram fronteiras artificialmente e aí juntaram, às vezes, etnias que não se dão. Tá? Então, no caso da Costa do Marfim, enquanto o Fouad Boigny estava no poder, esses 30 anos de poder, ele mantém um acordo entre as etnias, vamos dizer, que ele botou representantes de cada etnia no seu governo. Só que, quando ele saiu, explodiu. As etnias começaram a brigar, o norte, o sul, depois do Fouad Boigny, a Côte do Marfim passou por duas guerras civis, tá? Duas. Uma entre 2002 e 2007 e a segunda em 2011. É muito recente, muito recente. A segunda, eu acompanhei um pouquinho, é porque ela continua muito, muito presente nas mentes, tá? É porque, o que aconteceu? Tinha assim, esse negócio de briga étnica. Aí o Laurent Gbagbo, ele perdeu as eleições, tá? E aí ele se recusou a aceitar. Na verdade, eram dois candidatos no segundo turno. Era o Laurent Gbagbo e Alassane Ouattara. E cada um se declarou vencedor. Imagina, você tem uma eleição e ninguém, todo mundo é vencedor. Aí não dá. Enfim, aí o que aconteceu? Começou uma guerra entre os campos dos dois candidatos vencedores. E quem tinha apoio da França era o Alassane Ouattara. Eu não vou dizer que fulano é bom, fulano não é bom. Mas o que aconteceu é que o Laurent Gbagbo, ele foi preso, tá? Teve intervenção da Organização das Nações Unidas, da ONU e da França. Aí se lembra que falei da França-África? Tá? Sem julgamento. Mas, bom, ele foi preso. Tá? E o Alassane Ouattara assumiu a presidência. Apesar das feridas, o tempo da reconciliação e da paz chegou. E aí a gente tem uma música que é bem representativa disso, que a Côte do Marfim também é um país, em termos de música, do reggae. E tem dois gigantes do reggae africano e mundial, que são Alpha Blondy e Tikenja Fakoly. E os dois gravaram uma música, um reggae, chamado justamente Reconciliação. Então vamos ouvir um pouquinho de Reconciliação.
This is the right time to serve the nation. This is the fine, fine time for reconciliation. This is not the time for retaliation. Bengadi, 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 no Bengadi, ani Bengele ma. Bengadi, Bengadi, ani Bengelema, Bengadi. Moni ki ya wuru fatokbe, doya sagabiki. Olokoson, ani reconcilié. Moni ki ya wuru fatokbe, doya sagabiki. Bengadi, anye Bengelema, Bengadi, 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 anye Bengelema, Bengadi. Bom, a Costa do Marfim, ela conta mais de 70 grupos étnicos. A gente pode dizer que os principais são os Boalês, os Betês e os Senufos. Tá? A língua oficial é o francês por causa da história colonial. Mas são mais de 100 línguas nativas africanas. A principal falada no comércio é o Dioula. Mas a gente pode ressaltar outras línguas como o Senufo, o Boalê, o Bété, o Yacouba, o Agni. São muitas línguas. A Costa do Marfim, do Fouet Boigny, né? A Costa do Marfim, ela conhecia um milagre econômico entre os anos 60 e 80. Um milagre mesmo. Uma explosão das produções, especialmente produções de cacau, de café, que é um grande produtor de cacau, de café. E aí, provavelmente por causa disso, a gente tem um movimento muito interessante no mundo da música, que é no final dos anos 70 e nos anos 80, provavelmente por causa disso, Abidjan, né, a capital econômica da Costa do Marfim, ela teve um papel muito importante pela música do continente. Como ela estava explodindo, ela se transformou numa plataforma econômica, Abidjan, tá? E aí começou a ter editores, estúdios de gravação na cidade. E isso atraiu muitos artistas de outros países, como Salif Keita do Mali, a gente vai falar quando a gente falar do Mali, vamos falar do Salif Keita, o Mori Kanté, Manu Dibon do Camarões, o Franco, que é um congolês também, ele se produzia também bastante em Abidjan. É um momento de grande ebulição musical lá em Abidjan, é muito importante. Então vamos ouvir justamente uma música que não é da Costa do Marfim, mas que é do Manu Dibon, que fui para Abidjan nessa época, e que eu acho que vocês vão reconhecer. Me fale depois, tá? A gente toca a ideia. Quero saber se vocês reconheceram a música. É o Sol Makossa, do saxofonista camaronês Manu Dibon.
Soumagne. Marcada pelo Ernesto Djedjé, considerado o rei do Ziglibiti, que lançou seu primeiro álbum, Ziboté, em 1977. Vamos ouvir um pouco do Ziboté, acho que vocês vão se divertir um pouco. Agora vamos falar da atualidade. O principal ritmo da Costa do Marfim atual, moderna, é o coupé décalé. Ele irradia no continente africano. É um movimento que vem de Paris, da França. É um movimento que foi criado por jovens da Costa do Marfim, que moravam em Paris, e eles criaram esse coupé décalé, que vai voltar para Costa do Marfim e vai encontrar um enorme sucesso no próprio país e no resto do continente. Tem nomes como DJ Arafat, Morale, Serge Benaud, que tem um sucesso muito grande
no continente inteiro. Então vamos ouvir um pouquinho de Sérgio Benaud e aí direto vamos para o Morari. Morari, Morari. Moïse Samnani, Pouche Mouzindo. Ma chérie, je m'appelle Beno. Je viens de la Côte d'Ivoire. Ce soir, je m'installe au Congo. Avec Yorobo Swaga. Pokanga ma putana loketo. Boya Tobina et Longo. Ce son là, ça va tout déranger. C'est l'Afrique qui gagne. Ah, à démarrer, à démarrer, tout le monde démarrer. À démarrer, à démarrer. Reste la piste, ça va démarrer. Ma chérie, faut danser. Faut bouger ton matos. Mali fondi wende, ifwende, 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 boya gade vina, ifwende, Afrika gada se, ifwende, Mali fali delo, ifwende, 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 magu male, ifwende, magu matatu, ifwende, kani kuta kisa kwende, ifwende, ikina kwame, ifwende, makino melukedu, ifwende, ay, dome nibuna, ifwende, dome belula, ifwende, kani tani zenyi, ifwende, babe de sure, attrape comme ça. Mandala Akabata Bella City Boys Manza Camalion Olivier Kamanzi La fierté africaine Ambassadeur Sangare Sidiki Boubacar Les mains sur la tête Tu places les côtés Quand les touches les toto Attrape les lolos Oya DJ Vidike Moulou Koukou DJ DJ Virus Kofi Olomide Thank you.
Mami, ma chérie, tu es fou, elle est folle. Tu es fou, elle est folle. Tu es fou, elle est folle. Tem um outro ritmo que é muito popular na Costa do Marfim, é o Zouglou. Vamos ouvir um pouquinho? Les Poussins Chocs, os Pintinhos Chocs, seria o nome deles. Vamos ouvir. Magic System, ele nasceu em 1996 e ele vai explodir com um título que é Premier Gaú, se chama Premier Gaú. Gaú seria o que? Sonso, babaca. É porque que um dos membros do grupo, ele teve uma pena namorosa, tá? A namorada deixou ele, largou ele, porque achava provavelmente que não tinha um sucesso suficiente, aí foi com outro. Aí, quando ela viu que o cara estava passando na televisão, ela quis voltar. Aí, isso aqui inspirou a música Premier Gaú, que mais ou menos quer dizer, Gaú, primeira vez, não é Gaú, não.
Mas gaúdo, às vezes, é gaú. Quer dizer, babaca a primeira vez não é... Não, se enrolar na primeira vez, bom, você não é completamente babaca. Mas se enrolar a segunda vez, aí, tá? E é isso que deu o primeiro gaú, que a gente vai ouvir agora. Que o reggae também, Costa do Marfim, um país que os artistas de reggae também são importantes para o continente e para o mundo. E um nome como Alpha Blondy, ele tem uma radiação internacional muito importante, ele toca em todos os palcos do mundo. Vamos ouvir um pouquinho do Alpha Blondy. Brigadier Camufoye! Alright! Brigadier Camufoye, Brigadier Camufoye, Brigadier Camufoye, Brigadier Camufoye, Brigadier Camufoye, Brigadier Camufoye, Brigadier Camufoye. Bandia mani fese fese Oronya lion te son
sabari, neko ai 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 ai. Brigadier sabari, neko kutubu sakidi. Brigadier sabari, neko pati sakana. Minyongo tene soro tulu. Jufeira manifeste, dia se pega a gafa. Operação coup de poing, operação coup de poing, operação coup de poing, operação coup de poing. Neko ai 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 ai, brigadier sabare, neko kutubu sakidi, brigadier sabare, neko pati sangana, minha mão tem só rotulo. Claro que o que domina é o pericari, que os jovens adoram dançar nas discotecas, o Zuglu também, mas tem outros artistas. Aí eu separei uma que eu achei muito interessante por causa da sua formação. É a Dobe Gnaoré. Ela fez uma formação que é num lugar chamado Kiyi Mbok, eu tenho que ler, Kiyi Mbok. É uma aldeia artística em Abidjan. É uma aldeia onde ele junta vários jovens de vários estilos de arte, né? Várias expressões artísticas, e eles formam a todas as expressões. Uma referência no continente africano em termos de formação de artistas. Tá? Aí tem bailarinos, tem músicos, tem pintores, tem escultores, costureiros, cozinheiros, etc, etc. E não só da Costa do Marfim, do mundo inteiro. Tá? Então vamos ouvir um pouquinho da Dobe Gnaoré. A gente criticou um pouquinho os governos da Costa do Marfim, mas assim, tem um rapper que é especialmente corajoso, é o Bilibili. Que o Bilibili, eu não sei para qual presidente, porque todos eles são... Não, tem problemas. E aí o Bilibili simplesmente, ele mandou uma carta, não, ele não mandou, ele escreveu uma carta para o presidente, se chama Minha Carta para o Presidente, onde ele se queixa de todos os problemas que tem na Costa do Marfim. Então vamos ouvir esse rap do Bilibili, Minha Carte para o Presidente. L'homme me reproche d'avoir le culot de m'adresser directement au chef de l'État. Pourquoi? Mais si un employeur
ne peut pas parler à son employé chez lui. Nous si on dit on est dans quoi? Jusqu'à preuve du contraire, il est là parce que nous l'avons souhaité. Ça qui est ça. Donc les pacpatons de la présidence, la désert où le président va écouter son CD. Tant qu'on y est là. Bref, c'était une parenthèse avant tout propos. Ça échappez-moi. Viens faire, c'est ton petit Pili Pili, la voix du ghetto. M'oublie, mais. Excellence, j'ai voulu passer à la maison pour qu'on cause en famille. Mais je n'ai jamais obtenu d'audience. Je te jure, sans trop jaouli. Alors je t'écris cette lettre pour te donner de nos nouvelles. Mais aussi avoir de tes nouvelles. C'est moi, hein. Est-ce que la famille va bien? Est-ce que les enfants vont bien? Voilà. Est-ce que notre gentille première dame va bien? Il y a longtemps, ouais. Président, je sais que toi ça va. Je t'ai vu à la télé, tu as pris du poids. Je sais que ça va, je suis content pour toi. Président, la dernière fois dans l'embouteillage. Je sais pas s'ils t'ont dit, hein, mais j'ai vu un cortège de véhicules 4x4 avec gyrophares, de pick-up et de chars. Voilà, j'ai cru que c'était toi qui passais. C'est mon voisin dans le Wolo qui m'a dit que c'est pas toi, c'est ton gardien. Ah bon? Mais si ton gardien doit se promener avec toute la poudrière pour sa soi-disant sécurité. Franchement quoi? Je comprends pourquoi ce sont les Nations Unies qui assurent ta sécurité. Uh-huh. Y a trop d'armes dans la ville. Voilà, trop de barrages, trop de braquages. Oui. Ils disent qu'on ne les paye pas. Dans eux tous, ils se payent sur le terrain. On est mort dans les mains. On contrôle pièce à elle, lance roquette. Ah, y'a plus qu'à le passe sur le marché, ils ont fini. Bom, agora está na hora de encerrar nossa viagem, nossa oficina, nossa viagem musical para a Costa do Marfim. Espero que tenham gostado, que tenham desejo de conhecer mais, né, porque é muito curto, é muito pouco. E qualquer dúvida, eu estou à disposição de você, é só falar com suas professoras. E aí, antes de encerrar, vamos ouvir mais um coupé décalé com o DJ Arafat, que é um dos grandes nomes desse estilo musical. Tá? Tchau, tchau, e até a nossa próxima viagem, que é para a República Democrática do Congo. Eu espero vocês. César, trop d'inspiration. Oh, socorro a nous trompe, hein? Dans mes tes sauvages.